Bom dia, crianças! Bom dia, boa sexta-feira para todos! O Instagram não gosta, mas eu falo, sextou, meu povo! Isso aí, terminou finalmente depois de duas longuíssimas semanas a primeira eliminação do Power Couple. Enquanto Adriane Galisteu buscava palavras edificantes no filme Clube de Luta, aliás, um belo de um filme, eu vou deixar uma frase aqui saída da boca de Adriane Galisteu, mas que jogou a última pá de cal em alguma alegria que Medrado e Cleitão, os primeiros eliminados do Power Couple Brasil, poderiam ter. Que foi o seguinte: te achei linda de perto, bradou Adriane Galisteu em relação a dona Medrado, Fernanda Medrado. Te achei linda de perto. O que isso quer dizer, Galisteu, dentro da sua filosofia? Que ela é um veia pra cacete no vídeo? O que isso quer dizer? Boa noite, Luciane. Boa noite, Ediane. Boa noite, Luciana. Boa noite, Poliana, Vitória. E aí, o que vocês acharam dessa frase que jogou a pouca autoestima que Medrado ainda tinha na lama? O que vocês diriam se alguém dissesse para vocês: você é tão bonita de perto? Pois é, uma pensata que vamos guardar aqui. Olha, não gostei do discurso da Galisteu. Olha, gente, sinceramente, as eliminações da Fazenda eu achava emocionantes, assim, bacana. As do Big Brother, mesmo quando não tinha ninguém assim que eu... Que sabe aquela coisa de tanto fez, tanto faz quem vai sair? Que acontece muito. Agora, achei tão sem emoção. Não entendi nada nas enquetes, a Márcia saía. E, gente, eu falo isso desde o BBB 5, sei lá. Não se guiem por enquetes. A função das enquetes é confundir. Entendeu? Se vocês querem resultado, se guiem ou do Play Plus, ou Boa Noite, Monique Sente, aonde tiver que votar, porque enquete não quer dizer nada. Galera, Léo Gonçalves, seu bonitão, Amara Silva, Poliana Vitória ficou chocada que Pimpolho foi o mais votado. Gente, eu tinha certeza absoluta que Pimpolho ia voltar. A minha dúvida era quem iria sair, se seria Medrado ou Márcia. Eu preferia que a Márcia tivesse saído. Porque a Medrado, ela ainda me causa uma empatia. Eu acho que ela realmente, ela deve ter tido uma história de vida tão horrorosa, não que justifique, porque milhões de pessoas no mundo têm história de vida horrorosa e não justifica você ser uma pessoa agressiva. Mas ela deve ter tido uma história de vida tão triste, essa menina, que eu tenho mais solidariedade com ela. E Márcia, eu não tenho paciência nenhuma pra Márcia, nenhuma. Inclusive, eu quero fazer até um depoimento muito importante aqui pra vocês. Tássio, o Christian Jorge tá cara do Maurício matarem a viagem. Nossa, gente, ganhei até setembro. Eu também gosto do Pimpolho e não aguento a voz da Márcia. Eu também achei Medrada divertida, engraçada. Fiquei besta com Dona Márcia ter ficado. Pegou muito pesado ontem. Gente, eu preciso fazer um desabafo aqui pra vocês. Eu repito isso pra mim mesmo, não é de hoje não, é de muito tempo. Eu sou time treta. Eu cheguei a essa conclusão nessa madrugada de ontem pra hoje, que eu não sou time treta. Eu preciso deixar muito claro, ainda mais pras pessoas que estão sempre aqui, eu não sou time treta. Eu sou time meu estômago. O que que isso quer dizer? Eu vejo o programa, eu gosto de um programa com confusão, com algumas doses de briga, com bafafá, com intriga. Eu gosto de confusão, eu gosto de babado, eu gosto de gritaria, eu gosto de confusão. Agora, o limite é o que me causa refluxo. O limite é o que me deixa com azia. O limite é o que me embrulha realmente, literalmente, o estômago. E aí, esse é o limite do que eu chamo de que não gosto de ver treta. Tá? Porque o que a gente viu ontem não foi treta, foi uma Medrado descontrolada, uma pessoa descontrolada, tanto que hoje ela pediu desculpas, se arrependeu, e
uma mulher que está só a fim de gritar e de berrar e de ser desagradável. Então, assim, o limite do que eu gosto de confusão é o limite do meu estômago embrulhado. Quem foi eliminado hoje foi Medrado e Cleitão. Eles tiveram apenas 23,40% dos votos. Em segundo lugar ficou Márcia e Rod Bala com 30,82%. E em primeiro lugar, o casal salvo verdadeiramente foi Dona Bibi Pimpona e seu Pimpolho Pimpão com 45,78%. Preferia Medrado, diz a Bia Toffler. Eliette Cristina também queria que a Márcia tivesse saído. Até o marido dela falou pro John John que ela passou do ponto. Ela foi horrível, gente. Ela foi horrível, ela foi incoerente. Ela criticou o jogo de uma outra pessoa, sendo que ali ela está fazendo a mesmíssima coisa. Ela passa o dia inteiro tentando conquistar gente pro exército dela. Ela foi tão hipócrita quanto a outra, então Márcia não me desce. Mas até para ter esse time treta tem limite. O que aconteceu ontem foi muito pesado e que não desce. Exatamente, Luciane. Eu gosto de adrenalina, eu gosto de confusão, eu gosto de uma dedada na cara. Mas aí é quando embrulha o meu estômago. Esse é o limite. Quando me dá o refluxo, é o meu limite substancial. Comecei a assistir No Limite, gostei, diz o Léo Gonçalves. Eu gosto do No Limite, eu só acho que é pouco. Eu queria mais No Limite, eu queria mais. Eu queria no mínimo duas vezes a semana. Eu acho que podia ser até mais. Eu acho que podia ter No Limite terça, quinta e domingo. Eu acho que eles podiam fazer uma prova na terça, uma prova que dá eliminação no domingo e fazer a eliminação na quinta e fazer a eliminação no domingo. Pra gente poder se afeiçoar aos personagens. Porque nesse ritmo tão acelerado, a gente não se afeiçoa a ninguém. Basicamente com quem a gente já gostava. Então, quem já gostava do Kaysar continua com ele. Quem já gostava de alguém ficava com ele. Então, não dá tempo. Então, acho que eu queria mais No Limite pra gente poder se afeiçoar demais. Eu acho... eu já falei aqui mil vezes, a Fá Santos pergunta o que eu acho da Galisteu. Eu acho a Galisteu uma excelente comunicadora. Agora, eu não sei o que está acontecendo com ela no Power Couple. Eu achei ela brilhante na estreia, brilhante. Gostei dela na segunda e na terça. A partir da quarta-feira, semana passada, ela começou a dar uma degringolada, a se enrolar, a não se acertar com a produção. Esse figurino dela de hoje eu achei muito bonito, colorido, vivo, bem... Oi, Rosilene, meu amor, bom dia. Eu já dei até aqui, Roseli, eu já dei quem são os quatro próximos eliminados e a desistência. As pessoas quiseram saber, eu contei. Foi numa live mais cedo que eu fiz com a Marcinha. Você acha o Otaviano boa opção para No Limite? Eu acho sim, mas o Otaviano está cotado para a Fazenda, gente. Pelo que eu andei ouvindo por aí, o Otaviano ele deve baixar lá na Fazenda. Jorge, será que a Márcia vai provocar Débora ainda? Ou ela vai maneirar? Eu acho que ela inicialmente ela vai maneirar, mas como ela percebeu que ela ficou, ou seja, que o público deu aval para o tipo de jogo dela, eu acho que assim maneira vai durar pouquíssimo essa Márcia maneirada. Jorge, está sabendo que parece que Paula já foi eliminada? Vi no Twitter, olha, o que eu tinha visto era que a próxima eliminada do No Limite é Ariadna, depois Iris, depois Bill. Aí depois a Gleice é eliminada. E aí teve a desistência do Chumbo. O Chumbo teve uma crise de hipotemia e desistiu. E aí essa da Paula eu já não soube, deve ter sido gravado hoje. Agora teremos que confirmar para ver se é verdade ou mentira, né? Aquela parte do discurso, ela se perdeu, aí a Galisteu, ela foi falar a frase, errou a frase, aí voltou do início para poder falar a frase completa. E a eliminação dela foi zero suspense. Quando ela salvou a Márcia, eu tinha até ido no banheiro, tava demorando tanto, tava tão sem paciência, eu falei, vou dar uma mijadinha, rapidinha, e volto nisso, porque não tinha emoção. Aí quando ela falou, Márcia, Rod Bala, aí eu fiquei até mijando, porque eu não tenho muita paciência pra cara da Márcia. Aí fiquei lá, voltei, lavei a mão, obviamente, que eu sou um menino, não sou do time imundice. E é porque não emocionou, não me pegou. Bia Luiz Tami, meu sobrinho de 8 anos está vendo No Limite.
Tia, o BBB tinha que dar 500 mil para ficar lá na casa sem fazer nada, só comendo, dormindo, fazendo festa e umas provinhas sem graça. Ele tem razão. Ele tem razão mesmo. No limite tinha que ser do Mion, diz Roberta Vieira. Eu acho também, Roberto, que Mion tem todo o estilo do programa. O problema é que Mion sofre de hérnia de disco, que é uma dor absolutamente terrível na coluna. Na Fazenda 12, em vários episódios, ele estava de bengala. Então, o Mion, pela saúde dele, ele não teria estrutura, sabe, para ficar 5 horas na areia, debaixo do sol quente. Eu acho que ele não tem estrutura. Por mais que ele seja um cara mega sarado, fortão, corpaço, eu não sei se ele teria estrutura física para fazer isso. Jorge, você sabe qual é a novela que vai substituir a Viagem no Viva? Ai, Léo, eu sabia. Nossa, eu sei, mas agora eu esqueci. Jorge, você está a cara da múmia paralítica do Agildo Ribeiro. Gente, não é nem o Agildo Ribeiro. É a múmia paralítica do Agildo Ribeiro. É tão bom ser amado. Coisa fofa de seu Luiz Valdez. Ô, oh, Heloísa Costa dos Santos. Você acha que se Mirella vai ganhar o Power Couple? Eu acho muito difícil. Se a votação for do público, não acredito não. Eu acho que quem tem perfil nesse programa para ganhar votação de público, é claro que está muito cedo, é Renata Domingues, Georgia e Thiago. Maybe até Pimpão Pimpolha e Bibi Pimpolha Pimpão. Agora eu já tenho ranços, tá? Eu tenho ranço de Márcia, peguei ranço de Mari, e tenho um ranço aqui de fora da Débora. Eu tenho um ranço da Débora aqui fora, mas lá dentro eu não tenho, não. Lá dentro ela é boa de prova, o marido é bom de prova, ela faz a política da boa vizinhança, ela poderia ser a mãe da Vitube. Se eu desconfio que essa mulher seja a mãe da Vitube, então lá dentro não tenho nada contra o jogo dela, não, mas eu tenho um ranço dela aqui fora. Mateuzinho Martoni, nem falei contigo, né, querido? Power Couple está chato, me desapontou muito essa temporada. Prefiro maratonar séries que ganham mais. Diz Central de Novela. Pois é, eu tô vendo a segunda temporada de Quem Matou Sara. Vi o primeiro... Ai, essa tosse não me larga. Vi o primeiro episódio hoje, achei maravilhoso. A primeira temporada eu achei irregular, mas o primeiro episódio da segunda temporada é pica. Ah, façantos, você que é. Galisteu tá ruim demais, diz Elaine Pedro. E Patrícia Saulo fala, não gosto da Márcia também. Não lembro. George, qual novela vai me substituir em Perna Globo? Pelo amor de Cristo, tem que ser Um Lugar ao Sol, né? Por Deus, assim, me abençoe. Tem que ser Um Lugar ao Sol. No lugar de... Salve-se Quem Puder, não vai ser mais Quanto Mais Vida Melhor, vai ser Sangue Bom. Vão fazer uma edição especial de Sangue Bom, porque a filha do Vladimir Brista, que está na novela, pegou Covid... descobriram depois que ela já tinha gravado, ou seja, a chance dela ter contaminado o elenco é grande. Então eles vão adiar essa novela pela quarta ou quinta vez para passar Sangue Bom. E sabe, sei lá, quando vai passar Deus Salva a Vida. Quanto Mais Vida, melhor. Acho que o Carelli fica falando tanto no ponto dela que ela acaba se perdendo. Pode ser. Ah, mas eu mandava o Carelli tomar no olho do cu dele. A Carelli, vai se fuder! E jogava o ponto longe assim. Eu vou falar agora. Ah, não, porque aí a pessoa se perde do jogo, gente. Aí quem é que fica com cara de pastel de broa? Ela. Obrigada, Maria Cristina, sua linda. Power cocô, fora Galisteu, fora Mara. Gente, o prêmio do limite tinha que ser 1,5 milhão. Eu acho também. Apesar do pouco tempo, né? Gente, eu não subia aquela duna pra pegar aquela bandeira. Não sei. Talvez nem por 1,5 milhão. Eu acho que no meio do caminho vai morrer. Parece que o que o Carelli disse que amedrado na fazenda pode acontecer. É, quem sabe, né? Eles gostam dessa repetição, né? A Record parece que eles têm 4 ou 5 pessoas que eles ficam revezando. Eu acho isso insuportável, essa mania de pegar gente também de BBB que do ano... Lembra que teve um ano que pegaram o Marcos, aí no mesmo ano pegaram a Ariane. Vamos ver quem é que eles vão
pegar de ré, qual o resto do BBB desse ano que o Carelli vai levar pra Fazenda. Eu acho péssimo, gente. A gente aturou aquela... Mirella, por exemplo, a gente aturou Mirella no passado meses. Aí ela vai insuportável no nosso ouvido. Aí tá aturando essa mulher aí dentro de novo. Ai, pelo amor de Deus, até beber água. Nem paciência, não. O programa de hoje, a edição de hoje foi um porre. Chatíssima. Tanto que eu só não anotei nenhuma página, ó. Menos de uma página eu anotei. É, mostrou o que aconteceu depois daquela briga horrorosa de ontem. A crise de choro da Renata Domingues. Olha, se a produção não melhora, vai cair a audiência. Ô, Diana, eu nem sei se a audiência tá boa, sabia? Porque a Record não tá divulgando, dizendo que a audiência tá boa. Eles não têm falado nem quantidade de voto, que eles gostam de falar, ah, estamos com 300 milhões de votos por segundo. Então acho que não tá essa bola toda, não. Jorge, você acha você parecido com o Ivan Lins? Roseli, isso já me disseram. Não só com o Ivan Lins, mas com o filho dele, Cláudio Lins, também. É, Cari Coroa, só que ainda não foi confirmado. Ah, no lugar da viagem? Ah, isso, Cássio Christopher. Era o que estava sendo cotado, exatamente, Cara e Coroa, que é uma ansiedade, né, para ver essa novela que o povo não assiste há muito tempo. Para, você é lindo, diz Cida Cordeiro, ah, linda você. Renata Favorita, torce Bia Luiz Tam. E a... Oi, Ana Sandra, boa noite, minha flor, bom dia, nem sei mais, né? Somos fã-clube Jorge disfarçando. Ah, igual Luiz Valdez. É muito meu fã, meu fã. Pago um milho para quem cheirar a calcinha da Ariadna e a cueca do Zulu. Mas lá no programa, lá aqui fora eu cheiro. Tranquilamente. Agora lá... É, Elaine Pedro, acho que o Otaviano Costa vai ser bom demais. George, qual é que novela vai substituir o Império na Globo? É, então, eu espero que... A programada é Um Lugar ao Sol, novela inédita de Lícia Manzo. É, eu espero que continue assim. Aqueles casais mais novos são muito chatinhos. Ai, eu peguei um ranço daquela Mari. Olha, eu não aguento ouvir a voz daquela garota. Ela começa a falar, eu tiro o som. Aí depois eu penso, se essa menina estiver falando alguma coisa que preste. Aí eu boto o som, tá falando nada que preste. Peguei ranço de Mari, desculpe assim quem é fã, tá? Eu tenho ranço de Débora e Li, diz a Fá. Não, da Débora eu tenho... Eu não vou ter nunca ranço de Li, porque Li tem aquele marido. E a mulher que tem aquele marido, eu não posso ter ranço, eu tenho que ter um respeito, eu tenho que bater palma. Uma mulher que presenteia a gente com aquele... Ah, gente, não tenho ranço, eu tenho... Adoração por Lia e o marido, espetacular. E a Débora, eu gosto, lá dentro eu gosto da Débora. Agora, quando eu lembro quem é ela aqui fora, me dá... Sabe? Sabe quem vai pra Fazenda, Matheus, Aline? Não sei não, meu filho. Eu sei que eles vão pegar algum resto do Big Brother, que virou praxe, né? Todo ano o Carelli vai lá no Big Brother e pega algum resto, alguém que sobrou, que não deu certo, leva pra Fazenda. Já fez isso, acho que 3 anos seguidos, deve, então deve ter alguém do Big Brother. Não sei quem, de repente Caio, né? Eu acho que Caio, por exemplo, já que é fazendeiro, tem todo esse estilo country, eu acho que Caio seria uma opção perfeita para Fazenda. É, dizem que Medrado, que Carelli já tá de olho na Medrado para Fazenda também, mas que não falta, mas vai ser difícil, né? Porque a Record tá fazendo um novo reality show, a Ilha da Record, que começa em julho, logo depois do Power Couple, que eles já vão precisar de, se eu não me engano, 16 subcelebridades. Então, assim, 16 subcelebridades já estarão na Ilha da Record. Arrumar mais 20 pra Fazenda, gente, haja lama pra cavucar. Haja lama. Também achei fracos casais, meia boca, dia Bia Luz. Daniele é irmã do Diogo Hipólito. E sim, Luiz, é irmã dele, sim, também, ginasta olímpica, de Olimpíada, maravilhosa. Agora morta ali, né? Aliás, se alguém já mereceu uma definição de planta, é o casal da Anne e Fábio. Chega da pena. Dele eu tenho pena, que eu acho que ele é uma pessoa tão humilde, que dele eu tenho assim uma peninha, eu vejo que ele é realmente totalmente despreparado, despreparadíssimo, despreparadíssimo.
para aquilo ali e ela não abre a boca. Eu não sei se eu já ouvi aquela garota dizendo uma frase inteira na vida dela, não sei. Eu também estou vendo a segunda temporada de Que Matou Sarah, top, né, Eliette? Muito top. Jorge, você está a cara de Brad Pitt, te amo, amigo. Ah, Luiz Valdez, meu sorriso pronto, pronto. Ai, eu tô a cara do Brad Pitt depois do Apocalipse Zumbi. Que novela, qual novela você mais gostou? Na vida, Fazinha? Na vida? Difícil, hein? Gostei. Vou dar uma, Irmãos Coragem, em 1970. É uma novela que marcou muito minha infância, marcou minha adolescência e me marcou para sempre. Desconto de quem faz coaching para entrar em reality. Nunca dá certo, né? Pouca fez coaching para entrar em reality. Só que foi uma cagada. Dizem que Medrado fez coaching para entrar no reality. Eu não sei que coach ela fez, porque ela destruía o marido em público, no ao vivo. Ela se descontrolava durante a prova, ela se descontrolava em votação. Não, essa coach deve ter vergonha de dizer que ela deu aula pra menina. Ai, amiga, perdão, desculpe, verdade. A boca é sujíssima, desculpe. Bahia tá aqui, Gleide Ferreira Morim, que bom. O que você achou da curtida da Carla na foto do Arthur Piccoli? Juca, eu não sabia que isso tinha acontecido, mas fiquei feliz, né, que ela curtiu a foto dele. Que bom, eu quero que eles fiquem bem, que eles sejam amigos ou namorados, que tenham filhos lindos. Imagina o filho dos dois, vão ser lindos, né? Jorge, o que aconteceu com o Chumbo? Olha, segundo uma fonte me contou, que o Chumbo continuou chovendo lá em Fortaleza, no Nordeste, é Fortaleza, né? Continua um tempo louco, de muito calor de dia e chuva, e muita chuva de noite. O Chumbo teve uma crise hipotérmica, não aguentou mais e pediu para sair. Mas aí a gente tem que ver se vai... Ó, a Tatiane adora a Adriane Galisteu. Eu adoro a Adriane Galisteu, mas eu não estou gostando da Adriane Galisteu no Power Couple. Que são coisas diferentes, né? Você tem os nomes dos participantes da Fazenda? Não tenho não, né, El? Tenho não. Nem especulação. Falei só desse. Medrado, uma sobra do BBB, talvez o Caio. Aí eu tinha falado mais uma pessoa que eu esqueci agora, mas já falei. O que você achou da curtida? Não sei, não tinha visto não, mas achei bacana. Eu cheguei atrasada na live, Chumbo saiu no limite? Não, Cida Ferreira, que é o seguinte. Uma fonte que tá lá no Salvador, no Ceará, que eu conheço, ela me falou que as provas estão correndo em ritmo muito acelerado, que já tiveram mais 4 eliminações além dessas duas, que foi Ariadna, Iris, Bill e Gleice, e que numa determinada dinâmica o Chumbo teve uma crise hipotérmica, não aguentou e pediu para sair. Hoje alguém aqui disse que Paulinha também já foi eliminada, então são especulações, não tenho certeza absoluta, que o povo fala, a gente ouve e conta aqui para vocês. Que é filha do Vladimir? Quem é a filha do Vladimir Brista? O nome dela é Agnes, é a filha do primeiro casamento do Vladimir Brista, e ela tá no elenco da novela, ela contracena inclusive com o pai, Quanto Mais Vida Melhor, e ela pegou dengue, ela pegou Covid, tadinha. Imagina quem pode entrar no BBB 22? Ah, nem imagino. Eu, Matheus Martoni, que já se inscreveu. Apesar de gostar da Mi, eu acho que quem leva é Renata, Pimpolho e Márcia, que é o meu conceito. A Márcia, Débora. Não, desculpe, Debbie Riggs. A Márcia nunca esteve no meu conceito, porque eu não a conhecia. Então, ela seria uma página em branco ali pra mim. Mas eu peguei um pouquinho de preguiça dela desde lá do início do programa. Carla e Arthur estão on. Ai, Gleide, amém, aleluia, arrepiei. Que bom, querida. Jorge, já foi confirmado Sangue Bom? Ou ainda é cotada? Na verdade, é o seguinte. Sangue Bom já está... A Globo tem uma lista de novelas que seriam favoráveis para reprise. Para as 8 tinha A Favorita, Gabriela, Império e A Força do Querer. E aí, conforme a Covid vai piorando, parece que vem uma terceira onda por aí. Vocês se preparem, a gente se prepare. Parece que vem uma terceira onda, talvez pior que a segunda. E se a Globo tiver que adiar de novo, talvez reprise, por exemplo, Gabriela ou A Favorita às 9. E aí no horário das 7 também tinha uma lista de novelas. Tinha Haja Coração, Sangue Bom,
Até Tititi, que foi parado, vale a pena ver de novo, mas é uma especulação. Não foi ainda confirmada pela Globo. Marina Ferrari está cotada para Fazenda. Marina é da minha cidade, Maceió, Alagoas. Ah, que bacana. Eu não sei quem é. Mas se ela é de Alagoas, ela deve ser incrível, porque Alagoas é um lugar absolutamente deslumbrado. Amigo, achei que No Limite fosse Big Blog. Passava todas as noites. Não é, gente. Passa um dia só. É uma frustração. Não entendo isso, não. Gasto uma... Ah, Kerline vai? Ai, gente. Kerline... Eles vão pegar a pessoa que foi eliminada na primeira semana. Ah! Carelli, você. Ah, Carelli. Ah, vão pegar certamente gente do De Férias com Ex, que rende. Né? Alguém lá do De Férias com Ex, do De Férias com Ex vai pegar. Eu queria que o João Haddad fosse, que é um cara engraçado, divertido, gato. É. Um sapato. Um saquinho, essa Mirella também. É, é o saco. É, deixa eu ver o que mais, mas o resto vai pra Record. Mirella, ó, Debbie Reis, amo Mirella. Acho Sangue Bom uma novela perfeita. Sou apaixonado pela Mauri Bento. Juntos Me Julguem, acho final lindo. Eu adoro Sangue Bento, Sangue Bom também. Adoro a personagem da Isabelle Drummond. Acho a melhor personagem da vida da Isabelle Drummond, além da Emília. Pago uma banana pra... Ah, você já disse isso. Não vou cheirar a cueca de ninguém. Gente, eu já disse... Ih, meu Deus, será que eu tô voltando pra trás? Espera aí. Ih, quanta coisa que eu não li. A Fazenda, fim de carreira, o que houve com o Chumbo. Parece que o Chumbo teve uma crise hipotérmica. É, durante uma dinâmica e pediu pra sair. Além disso, já tinham sido eliminados. Parece que já haviam sido eliminados. A Ariadna, Iris, Bill... Ariadna, Iris, Bill... E Gleice, parece que já foram eliminados também. É, o Chumbo pediu pra sair, ele teve uma crise hipotérmica. Quando acaba a novela das sete, beijo de Salvador, oi Marta, obrigado. A novela das sete acabaria em julho. É, em junho, julho. Saudades da Fazenda, diz o Matheus, a Débora enjoada, diz a Emiliana. O que mais? Jorge, a Débora e o marido fizeram coaching pra entrar no Power Couple também. Fizeram? Ih, gente, mas não deu muito certo. Não dá certo fazer coaching, não, gente. Não dá certo. Não, no contrato dos BBBs tem falando que ele não pode assinar com outra emissora. Não tem, não. Tanto que a Sara tá cotada pra apresentar o TV Fama no lugar do Júlio Lopes. Júlio Lopes já saiu do TV Fama, né? E a Sara Andrade, ela é a mais cotada. Ninguém mais tem contrato com o BBB. Quem teria direito a um contrato de renovação longo seria Juliette, por ser a vencedora. Ela teria um contrato de, no mínimo, 6 meses a 1 ano. Só que ela não quis renovar ainda. A Globo renovou com o Gil, mas foi o único BBB desse ano, 21, com quem a Globo renovou por enquanto. O resto, ninguém tem mais contrato, pode ir para onde quiser. Boa noite, sou de Ilhabela, São Paulo, diz Aninha, que delícia. Eu não tenho, Carol Peixoto, eu não tenho mais o que contar, não. Foi isso que me contaram, né? Que ele teve, o Chumbo já vinha sofrendo com essas intempéries, com muita chuva. Nesse último episódio de terça-feira ele chegou a chorar, ele estava muito estressado, muito cansado. E aí parece que veio uma nova chuva tão terrível quanto aquela. Ele teve uma crise hipotérmica, não aguentou e pediu para sair. Gente, quem assiste mais reality show, suas lives, tem mais conteúdo. Ai, fofa, Gleide, você é maravilhosa. Ai, não aguento mais reprise, gente. Marina já foi cotada pra Fazenda no passado. Gente, eu sair daqui, eu vou pesquisar quem é Marina, que eu não sei quem é. Mas, pelo visto, todo mundo ama, né? Eu vou amar também. Jorge, no Rio Grande do Norte, já chegou a terceira onda. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus, só que Jesus. Meu filho é daí, Emiliana. Meu filho é de Natal. Ai, olha o desespero que me dá. Pantaleão vai ter sim. Tá. O pai dela tá também no elenco de Conto Uma Vida Melhor. Tá, é o protagonista. Ele, Vladimir Brista, é o protagonista. A história gira em torno dele. Na verdade, gira em torno de 4 pessoas. Que é ele, Giovanna, Valentina Herstage e Matheus Solano, eu acho. Que são pessoas que morrem quando chegam lá no céu e dizem assim, não, foi tudo errado, vocês não tinham que ter morrido, voltem.
voltem e refaçam suas vidas para ver se está tudo certo. E eles voltam. E o Vladimir Brista é um jogador decadente de futebol, filho da Elizabeth Savala. Então, o pai dela é o protagonista da novela. Pantanal vai ter, a Globo falou que Pantanal está confirmado. Podia passar o Rei do Gado. É, Valesca Popozuda está apelando para entrar no BBB 22. É. Márcia chata pra caramba, diz Emiliana. Poxa, estava gostando do Chumbo para sempre. Flacelo. Pra quê? O quê? Flacelo. Oi, Maria Fia Campos, sua gata. Jorge, se entrar no BBB, posso fazer as suas lives? Pode, tá, seu Christopher. Você faz aqui. A audiência no limite tá indo bem? Tá indo bem. Deu do programa de estreia, o dessa semana eu não sei, mas o programa da estreia foi a melhor audiência do horário nos últimos, sei lá, nas últimas 5 semanas. Oi, Adri Cunha. Flores pra você também. Nosso Bill saiu no limite. E o que acontece, gente, é que... Não passa 24 horas, não, Arte. O que acontece é que lá, esse esquema de votação, as pessoas começam a votar nos mais fortes. Por quê? Vai chegar um momento que os grupos se dissolvem e aí vira mano a mano. E aí, quando vira mano a mano, quem tem mais resistência, teoricamente, tem mais chance de ganhar. Então... Tom-se. Ah, e por falar em No Limite, só lembrando aqui, segunda-feira, 19 horas, tá, aliás, terça-feira, dia 25, às 19 horas, tem live aqui no Mais Novela com Elaine Melo, a vencedora do No Limite 1, Pipa, segunda colocada no No Limite 1, e Andréia, também no No Limite 1, essas três que eram rivais lá dentro do programa, mas são muito amigas aqui fora, vão fazer uma análise desses 21 anos que passaram e da atual temporada. Então fica ligado, porque vai ser às 19 horas aqui no Mais Novela. Se fizer a reprise do BBB 21, vai dar mais audiência. Bem capaz. Quem vai apresentar vai ser Jojo Todinho. Será? Não sei se Jojo tem cacife pra apresentar, não. Eu adoro ela, tá? Matheus Massafera, David Brasil. David Brasil, nossa! Sem sombra de dúvida nenhuma, David Brasil, eu adoro. Desculpa, entrei, você estava falando quem saiu do limite é o Chumbo. Joelma, é o seguinte, me passaram uma história e eu perguntei aqui. Vocês querem spoiler? Porque se não quiser, eu não dou. Aí eu fui e dei spoiler. Que na próxima a pessoa a ser eliminada é a Ariadna. Na outra semana será a Iris. Na outra semana será o Bill. E aí o Chumbo, na quarta, daqui a 4 semanas, ele tem uma crise hipotérmica. Não aguenta mais a pressão e pediu para sair. Aí, depois disso, eu já ouvi dizer também que a Gleice foi eliminada, o André e hoje falaram da Paula. Mas aí eu já não tenho certeza, a gente tem que esperar para ver. Me conta com o Madi que assisti Velho Chico. Jorge, é verdade que a Globo está preparando uma volta triunfal de Lucélia Santos com reprisar Locomotivas e Casarão. Mas ela é assim, mas a Lucélia Santos ela não está em Casarão, tá? E até onde eu saiba, Locomotivas é no Viva, é uma novela que está bem cotada para o Viva, e Casarão deve entrar no catálogo de clássicos do Globoplay. É, na Globo, que você está falando mesmo, na Globo? Mas, de qualquer maneira, a Lucélia Santos ela não fez Casarão, não, Luiz. Lucélia não está em Casarão, que, aliás, é uma novela lindíssima. David Brasil vai para a Fazenda. Vai? Ah, que legal. Aonde Mossoró é perto de Natal, Rio? Rio. Mas quem falou, Emiliana, que Mossoró é perto de... Eu falei? Ou foi alguém aqui? Ih, me perdi, gente. No limite, acaba que dia? É um mês, teoricamente, é um mês de programa. Então, como ele começou no dia 11 de maio, até terminar por volta de 11 de junho, por aí. Façantos, a audiência limite tá indo bem? Tá indo razoável. Vitube pra Fazenda, será? Nossa, ela vai comer aquele povo, ó. Olha, o Gonçalves não gosta de Velho Chico, não. Vai um cafezinho aí. Manda, amiga, manda. Bem quentinho. Ai, tem um bolo aqui que a Adri Cunha me mandou. Só que quando ela me mandou, eu tava com dor de barriga. Aí eu fui abrir e comi. E guardei um pedaço pra mim no fundo da geladeira. E esqueci.
Que aqui em casa todo mundo é muito draga. Walter é draga, Arthur é draga por doce. Então, eu tinha guardado um pedaço. Eu achei esse pedaço agora depois da janta. Eu vou sair dessa live, vou pegar um café quente e vou comer aquela torta que a Adri Cunha me mandou. Sei lá, tô com medo até de ter um orgasmo tântrico, de tanto prazer que eu vou ter. Fala sobre Carla e Arthur, eles estão juntos? Tá, e Vitor Castelo. Eu não tenho o que falar, juro. Se eu tivesse, eu contava, eu sou muito fofoqueiro, mas eu não sei. Aí eu não vou inventar nada pra lacrar, entendeu? Como essas pessoas fazem. Muita gente vai pra televisão, vai pra internet lacrar. Aí, eu vi, alguém me contou, um passarinho me contou. Eu não. Se eu sei, eu sei. Se eu digo, se eu não sei, eu digo que eu não sei. Eu realmente não sei. Hoje alguém me contou aqui que Carlinha, 1,53m, curtiu uma foto do Arthur. Faz uma semana que eu falei com a assessora dela, e ela, na quinta-feira passada, ela disse: amanhã eu vou falar com a Carla. Amanhã eu vou mandar outra mensagem. Monique, meu amor, uma semana se passou. Me dá só uma resposta. Se ela disser assim, não, que Jorge, vá cagar, não quero fazer live, eu paro de encher saco. Poliana Vitória fala, Emiliana, volta só 3 horas de distância. Gente, mas eu falei que Mossoró era perto de Natal. Eu não tô lembrando, acho que eu tive um AVC aqui. Não gostei do esquema de votação no limite, porque acaba saindo melhor. Dani Faria, mas aí é que dá a eletricidade do programa e causa uma irritação da gente, porque a gente às vezes vê o nosso favorito saindo e evita que o cabresteiro também proteja aquele que não quer fazer nada, tá lá só de bobeira, entendeu? Tieta tá no Globoplay. Pois é, não, Tieta. Gente, essas novelas muito antigas, eu acho, eu vou dizer a palavra impossível. É impossível a Globo reprisar num horário nobre dela. É impossível, gente. Pode reprisar no Vale a Pena Ver de Novo, pode jogar no Globoplay ou mandar pro Viva. No horário nobre, eu acho, eu vou usar a palavra impossível, talvez minha cara seja arrastada na lama amanhã, mas eu acho impossível. Então teria que, menina Adri, minha filha nem fala, teria que ser uma novela de pelo menos de 2011 para cá, que eu já achei fina estampa. De 2011 eu já fiquei surpreso. Eu achei que eles fossem reprisar uma coisa mais recente, algo como, sei lá, Amor à Vida, ou uma novela que eu queria muito que reprisasse, apesar de ter no Globoplay, mas se reprisar seria bacana, seria Verdades Secretas. Porque aí reprisaria Verdades Secretas e a gente já emendaria na segunda temporada. David Brasil vai pra Fazenda. Já sou time David, meu primo. Mais de 300 de distância, mulher. Então é uma confusão de vocês ainda. Então tá bom, achei que fosse eu. Quero muito O Lugar ao Sol. Tem cara que vai ser novela. Tem cara que vai ser novelaço. Tem cara. Mano, divulgar o teu canal no YouTube, pessoal escrever. Obrigado, Milene. Obrigado. Gente, momento, vou me divulgar. Eu tenho um canal no YouTube, YouTube.com/JorgeBrasil, que estava indo super bonitinho. Eu jogo as lives que eu faço lá. Raramente, por falta de tempo, eu faço algumas coisas exclusivas para lá, mas eu não tenho conseguido fazer. Só que, do nada, não sei o que aconteceu, 274 pessoas resolveram debandar do meu canal. E todas no mesmo dia. Aí alguém falou para mim assim, você comprou seguidor. Eu falei assim, gente, mas eu não tenho dinheiro nem para pegar um Uber, como é que eu vou comprar seguidor? Não sei nem como faz isso. E não foi. E acho que o negócio de comprar seguidor é uma furada, porque você enche aquilo de gente, as pessoas não interagem com você, não engajam com você, não adianta nada. Então, assim, dá um pulinho lá no meu canal, YouTube.com/JorgeBrasil, dá uma seguidinha lá, porque eu tô precisando. Dá um pulo no meu site, www.maisnovela.com.br, e dá um match. Dá uma clicada lá, por favor, porque tiozinho tá precisando. Acabou No Limite. Não, acabou não. Tanto que afinal vai ser ao vivo. Jorge, seu filho mora onde? Em Natal? Não. Meu filho mora aqui na minha casa. Tá ali em cima dormindo, que amanhã tem prova de geografia. Ele nasceu em Natal, Léo Gonçalves. Nós fomos em Natal, a gente queria um filho, a gente resolveu adotar. E quando houve a possibilidade de ser uma criança nordestina, eu fiquei numa alegria tão gigante, porque apesar de eu amar o meu Rio de Janeiro, amar Niterói, onde eu vivo e fui criado, eu tenho uma paixão absurda pelo Nordeste.
A Bahia, especialmente, é uma coisa que eu não sei explicar. O vínculo que eu tenho, especialmente com a Bahia, é algo que não é explicável por leis terrenas. É uma coisa, assim, de identificação muito grande. Mas eu amo o Nordeste inteiro. Rio Grande do Norte, Sergipe, Ceará, por Pernambuco. Eu só não conheço Maranhão e Piauí. O resto eu sou apaixonado. Então, quando a gente teve a chance de adotar uma criança lá do Natal, que foi uma cidade que a gente amou, e, nossa, fiquei numa alegria muito grande. Ele nasceu em Natal, mas ele tá aqui no Rio. Uma pena que ele perdeu o sotaque. Você viu que o filho do Marcelo Novaes, Pedro Novaes, saiu do elenco de Cara e Coragem com a Paola Oliveira e Marcelo Serrado? Eu vi, não entendi nada que aconteceu ali. Por que da audiência fazer um programa com as cachorras do Jardim Corrado? Gente, ia ser maravilhoso, cachorrada do Gil e do Arthur. Boa noite, Leandro Faria Personal. Ó, alguém falou aí que é perto, sim, eu não sei. Ana Paula Renault ou Paulo Sperling? O Apocalipse, eu prefiro ser mordido por um zumbi. Central de novela. Se eu tiver que escolher entre Ana Paula Renault e Paulo Sperling, eu prefiro ser mordido por um zumbi. Quem saiu foi Medrado e Cleitão, Leandro Farias, meu querido. Eles saíram com apenas 23,40% dos votos do público, contra 30,82% da Márcia e do Rod Bala e 45,78% de Bibi e Pimpão. Sim, não deu para digitar a grande Yara Cortes. Lucélia Santos fez a novela Carmen na Manchete. Nossa, Luiz Valdez, você dá uma volta ao mundo. Jesus, Maria José. Me falaram que vai fazer uma nova adaptação de Amor Como Se Paga. Sim, isso já estava nos planos da Globo. Tem uns 2 anos, se eu não me engano, é do Alcides Nogueira, eu acho. E aí foi descartado e agora retomaram. Eu acho muito interessante. Jorge, vai dormir ao som de Bem Que Se Quis, de Marisa Monte. Eu amo essa música. Obrigado, Tacinho. Gente, é isso, né? Cafezinho com bolo de fubá, amo também. Júnior Camargo, boa madrugada, porque a novela Sonho Meu reprisa. Tá bom. Deixa eu ver que a Carol pensou. Dona Beija, novela excelente, Dona Beija. Não entendi, o Chumbo desistiu no limite? Foi, Djalma, me contaram isso, que o Chumbo, não agora, tá? Mas daqui a 4 semanas, isso vai ser revelado, que ele teria desistido do No Limite por conta de uma crise de hipotermia. Jorge, você acha que a casa do Power Couple é a mesma da Fazenda? Sim, é o mesmo lugar. A Record só tem aquele cenário. Lá em Tapecerica da Serra, se eu não me engano. Jorge, eliminados do Limite vão para as suas casas? Não, eles ficam num hotel. Pelo que explicaram para mim. Eles ficam... como o programa ele é gravado, eles ficam no hotel. Aí, conforme eles são eliminados no ar, aí eles são liberados. Mas até eles serem liberados no ar, não. Dar uma pincelada sobre os ex-participantes do BBB que estão fazendo o que pós. Menina, a gente deu uma matéria na revista Minha Novela dessa semana. Muito interessante. Falando isso, falando que o Gil já assinou contrato com o Chocolate Bis, com o iogurte da Vigor, vai lançar livro pela Globo Livros, a biografia dele que já está em pré-venda, que ele parece que agora vai ter um quadro na Ana Maria Braga, não é na mais Fátima Bernardes, que Juliette já fechou com a Avon, que Arthur já participou como comentarista de um programa de Esporte TV e lançou o curso online dele de um treino que ele inventou, que ele desenvolveu. Então, que a Sara talvez vá para a Rede TV. Mas agora isso eu não tenho. Posso fazer uma live até sobre isso. Jorge, eu disse que eu moro em Mossoró e que é perto de Natal. Passo só 3 horas na estrada para chegar em Natal. Ah, entendi. Mas eu acho que eu fui a Mossoró também, sabia, Poliana? Eu fui a Natal eu fui ao Rio Grande do Norte 2 vezes. Eu acho que em uma dessas vezes a gente fez um passeio para Mossoró. Tenho quase certeza, vou ver na minha agenda. Parece que está já até isso. Pelo que me contaram, eles já estão no top 6 lá do No Limite. Parece que já saíram também. Eu falei de Gleison, falei? De Gleison, André, parece que eu falei. Pega para reprisar. Aí já é tão mais, já é muito. Muito, muito nova, né? É uma novela antiga. Eu também amo novela antiga. Por isso eu gosto muito do Globoplay. Sabe?
Galera, é isso. O que você achou do final da Dona Pedaço? Queria saber a sua opinião. Nossa, central de novela agora? O que eu achei? Ah, eu achei engraçada aquela história da Giovana, não, da Josiane ser uma filha do demônio, foi uma mulher demoníaca. Eu achei aquilo mais engraçado do que aterrorizante. Eu acho que a ideia do Valsir Carrasco era fazer uma coisa aterrorizante. Eu achei engraçado. Mas achei redondinho, sabe? Achei a final redondinho. Não, agora não tá me ocorrendo. Adorei o final de Fabiana. Fabiana, a fez freirinha religiosa, virar assassina profissional. Ou seja, continuar seguindo a herança sangue ruim da família. Adorei. O que eu mais gostei foi o final de Fabiana. Isso, Adri Cunha. Olha, a Adri Cunha botou aí, ó. www.maisnovela.com.br. Vão lá. Clica, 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 porque tiozinho precisa de din-din para sustentar o filho dele, os 5 cachorros, os 12 gatos. E aqui, o Central de Novela, além de botar também maisnovela.com.br, botou o link do meu canal, Jorge Brasil. Vão lá, por favor, que tiozinho está precisando. Beijo para Silvana Moura e para o povo todo do Belém do Pará. Silvana, você é parente da Leia Moura? Que tem uma moça aqui do Pará que está sempre aqui chamada Leia Moura também. Faustão vai sair logo em agosto, pois é, parece que eles estão antecipando. É isso, meu povo. Obrigado, Adri Cunha. Concordo, Arthur é muito legal, tá mostrando a vida dele, como ela é, porque a Juliette está muito estrelinha pro meu gosto, diz o Djalma Magneto. Olá, Jorge, os eliminados do limite vão para casa, ficam no hotel. Eles ficam no hotel até serem revelados aqui. É isso, meu povo. Obrigado pela companhia de vocês. 1 hora já da manhã. Beijo pro povo todo de Recife, terra do Leandro Farias. Amanhã eu tenho que acordar às 7h30, porque meu filho vai fazer a prova de geografia e eu quero tomar o ponto dele antes da prova ainda. É, alguém lembra da novela Celebridade? Amo Celebridade. Pantanal terá um remake, a Globo confirmou o remake de Pantanal. Amanhã não tem live, a não ser que aconteça o Apocalipse Zumbi. Mas sábado eu volto com a novela, a live Sextou com Jorge Brasil, tá? Beijo para Aracaju, Josi Tutu, beijo para vocês, meu povo lindo. Obrigado por essa semana. Que vocês tenham uma sexta-feira incrível, um fim de semana maravilhoso. Que Deus abençoe muito, muito você. Eu já falei um pouquinho desse reality aqui. Falo mais no sábado, tá, meu amigo? Beijos e fui!